Ele vem com coisa pra chorar. Caraca. Mas é a mais pura verdade mesmo. Tudo que tá escrito aqui foi o que aconteceu, S.A. E com certeza ninguém vai... O nome jamais será esquecido. Não vai ser apagado na história. E nem desse cara aqui, né? Que tá assinando o negócio aqui. Porque sem ele, pode ter certeza que nada teria acontecido. Lá no princípio. Depois vem o trabalho de todo mundo. A história tá escrita, irmão. Dá pra falar não, tamo junto. É nóis. Muito obrigado, agradeço em nome do clube, da nossa imensa torcida. Você faz parte da história do Cruzeiro. Uma história centenária que no início desse ano começou um novo capítulo. Receber essa carta agora depois do título, do acesso, e saber que eles se importam e sempre vão lembrar da gente é muito gratificante pra todo mundo. Sabe qual valor tem isso? Pago tudo, Corizão. Isso aqui vale mais que dinheiro, pai. Na moral. O sucesso que desejamos ao clube é o mesmo que desejamos a você. Um abraço, Ronaldo. Que moral, hein? Tá louco. Não, maneiro demais. Top. Top. Abraço, Ronaldo. Top demais. Olha lá, assinatura do homem. Quem mandou foi o homem pra nós. É? É Renove. Tá, é Renove? Ronaldinho, filho. Tamo junto, Fernando. É nóis. Ronaldo, filho. Caraca, Ronaldo. Porra, meio invocado, hein? Valeu, Ronaldo. Tamo junto, patrão. Gratidão imensa por essa oportunidade. Tamo junto sempre. Viu quem mandou? Patrão, filho. Não é? Estamos felizes por fazer parte de tudo isso, né? Trazer alegria a todos novamente. Gato do homem. O homem representou, hein?